Olá, eu sou o pastor Tiago e quero falar uma coisa muito importante para você. Quero falar para você que eu me converti aos 16 anos de idade. Eu estava orando agora, eu, Celso Dimas Carvalho, e Deus falou algo muito forte comigo, estou compartilhando com você agora neste momento. Engraçado que Deus também falou com você, né, Celso? Falou! Eu me converti aos 16 anos de idade e quando eu tinha 20 anos eu fiz um curso de presbítero, lembrei. E era para me cuidar de uma igreja e eu mudei de cidade e fui para a igreja presbiteriana, em outra cidade. E aí teve divisão na igreja e acabei que eu fui para a Luz para os Povos. Na Luz para os Povos, eu fiz o curso de teologia pela faculdade Crescer, é um curso para ser pastor ou ser padre, que é exigido. E aí com 30 anos de idade, o apóstolo chamou eu e me disse que eu seria enviado para abrir uma igreja em outra cidade. Foi um momento muito importante, só que logo aconteceram algumas coisas e houve divisão na igreja de novo, onde eu estava. E aconteceram umas coisas pessoais comigo, que foram muito impactantes. Fim do meu casamento, a morte do meu pai. E assim como Jonas passou muito tempo longe de cumprir a promessa do Senhor, Deus mandou ele ir para um lugar e ele brigava e não queria ir. Eu passei 7 anos no mundo, vivi coisas que você nem acreditaria. Eu sei de tudo o que existe no mundo. Todas as coisas, tudo. Mas uma baleia pegou o Jonas e levou ele para o propósito. E também eu voltei para o propósito do Senhor há 2 anos. E eu estava indo nas igrejas há 2 anos e estava muito bom, estava muito legal. E eu tinha uma decisão de continuar sendo um crente, esquenta banco, crente que só vai aos finais de semana, ou cumprir o propósito de Deus na minha vida, porque Deus tem um propósito de Deus na minha vida. Aos 20 anos ele mostrou isso, aos 30 anos ele mostrou isso, e agora aos 40 anos ele mostrou isso novamente. 7 meses atrás nós decidimos a começar a fazer uma reunião. Nós chamamos reunião dos amigos, né? Esse aqui é o cozinheiro oficial. A gente sempre faz um jantar. E nós começamos a fazer esse jantar há 7 meses e tem sido uma bênção. Muitas vezes não tinha praticamente ninguém. Já reuni uma vez, eu comigo mesmo, e orei com as cadeiras. Coloquei a mão nas cadeiras e orei. E Deus foi movendo, e Deus foi movendo as águas. Deus tem movido as águas. Muita gente não percebe isso. Eu vejo Deus falando. E de uma pessoa foi 2, foi 3, foi 4. Foi muito difícil o comecinho. Mas Deus tem movido as águas. E Deus tem chamado a gente para todas as pessoas. Eu quero falar para você. Você que é alguém que é cristão e não quer só esquentar um banco e não fica na igreja, não fica um no outro e vê que Deus tem um propósito na sua vida. Você nasceu para fazer diferença. Se você sente, eu orei e falei, Deus, as pessoas que verem esse vídeo e sentirem no seu coração que querem mesmo viver Deus de verdade no centro da sua vida, você vai entrar em contato conosco. Deus vai te dar uma nova vida em Cristo. Eu estava orando e falei para Deus que o Espírito Santo de Deus mostre esse vídeo para as pessoas certas. Esse vídeo ele vai circular o mundo inteiro. Você que é um pastor, está em outra nação, em outro idioma, você vai traduzir essas palavras. Se você é um homem de Deus, você vai traduzir, vai colocar o seu contato. Para as pessoas de Deus que estão na sua nação te procurar. Para você fazer a diferença. Deus está levantando homens em vários lugares do mundo inteiro. Porque a apostasia está geral. Deus está levantando homens e mulheres para mudar essa geração de verdade. E se você ouviu esse vídeo, Deus tocou no seu coração, você é essa pessoa que Deus quer usar. Se que Deus não tocar no coração, não tem problema. Nossa chamada é ir pregar. O do Espírito Santo de Deus é convencer e tocar no coração. De Jesus é pagar os pecados, que ele já pagou o sangue dele lá na cruz, por todos os pecados.
E o de Deus é fazer a obra em nossa vida e através da sua vida. Que Deus te abençoe em nome do Senhor Jesus. Que te prospere, que te realize, que te dê cura, mas que acima de tudo, Ele seja o centro da sua vida. Porque com saúde ou sem, Deus continua sendo Deus. Com dinheiro ou sem, Deus continua sendo Deus. Deus tem um propósito. E você dirá: eis-me aqui, que o Espírito diga a todas as igrejas: eu estou te chamando neste momento.